Não, Lucas! Essa casinha da vovó, cara, tá precisando fazer outra, hein? Aham! Uhum. Cara, tá precisando de uma reforma! É? Tá caindo, olha aqui! Tá caindo aos pedaços, cara! Não, daqui a pouco essa vovó entrar aqui e vai desmoronar junto com ela! Eu também acho que sim! Ai, ai! Gente, nós estamos precisando fazer outra casa pra vovó! Teve um dia que a vovó tinha fechado a porta assim... Tira o braço! Eu tinha fechado a porta assim, ela quebrou. Ih. Não, pera, isso daqui é a janela. A janela, isso aqui é a janela. Gente, nós estamos precisando fazer outra casa para vovó. Precisando arrumar isso aqui, né, Lucas? Verdade. É. Por que você balançou a casinha? Eu. Foi sim. A casinha não balança sozinho. Eu não. Foi você sim que tá sacudindo foi a casa. Foi você. Ué. Quer saber? Vou lá pra fora. Deixa eu ver que barulho é esse que tá acontecendo ali, gente. É. Ai, ó. Ai. Aqui tá melhor do que lá dentro da casinha. Verdade. Eu quero saber por que o chão tá tremendo. É? Que é isso? Não, o quê? O que é? O Oguiane? Não é o Oguiane. Que aquela tratora tá vindo pro lado da nossa casa? Por que tem uma tratora? A tratora faz um trabalho rápido, gente. Agora que tá dando pra imaginar o tamanho que vai ficar isso aqui, olha. O nosso gramado que tinha aqui já era. Entendeu? Vai ser colocado tudo novo. Olha pra vocês verem o jeito que tá ficando. Eu acho que vai ficar legal demais, tá? Nossa Deus, é muito entulho. Agora vai dar pra fazer uma grande reforma. O lote aqui é muito grande, olha. E nós só tinha esse espaço aqui do parquinho. O parquinho já era grande. Agora imagina na hora que fizer isso aqui tudo de muro. Vai ficar muito bom. Pessoal, era uma vez o parquinho. Cadê o parquinho? Sumiu! Deu o parquinho! Já era o parquinho? É, verdade! Mas nós vamos fazer um parquinho top agora, né, Lucas? Aham! Gente, nós vamos fazer um barquinho aqui agora, que vai ficar uma maravilha! Isso mesmo! Um barquinho velho nunca mais! Isso! Gente, então é isso aí. Ó, em breve nós vamos estar mostrando como tá ficando a obra do novo barquinho que tá sendo feito, né, Lu? É verdade. Vai ficar muito bom. Olha lá, vamos mostrar como é que tá ficando a obra. Gente, nós vamos colocar depois todas as etapas daquele parquinho. Nós já teve aquele parquinho quando o Lucas tinha 2 anos. Você lembra? É verdade que nem tinha pedra, nem tinha pedra, chão. Era puro terra. E agora nós vamos fazer uma coisa melhor, né, cara? Vai ter uma coisa que vai ficar uma belezinha. E o piso vai ficar retinho. É, não vai pisinho. Ter aquele tanto de mato mais, né? É verdade. Então é isso aí, minha gente. Nós já vamos ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e até a próxima! Tchau! Tchau!